não é juntos pra sempre. A felicidade nem sempre está presente. Coisas boas se transformam em despedidas. Vai levando a gente pra um beco sem saída. Mas quando um grande amor se faz presente, o mundo inteiro se transforma a favor da gente. Coisas boas trazem a felicidade. Alma gêmea contra presente. O mundo inteiro se transforma a favor da gente. Coisas boas trazem a felicidade. Alma gêmea contra pra sempre. A felicidade nem sempre está presente. Coisas boas se transformam em despedidas. Vai levando a gente pra um beco sem saída. Mas quando um grande amor se faz presente, o mundo inteiro se transforma a favor da gente. Coisas boas trazem a felicidade. Alma gêmea contra
Mas quando um grande amor se faz presente, o mundo inteiro se transforma a favor da gente. Coisas boas trazem a felicidade. Alma geme contra a sua metade. Todo beco sem saída, alma gêmea me encontrou. Duas vidas condenadas a viver um grande amor. Quero te pedir um tempo, preste atenção agora. Te amo hoje e amanhã, e quando você for embora, quero te pedir um tempo, preste atenção agora. Te amo hoje e amanhã, e quando você for embora. Ter um grande amor não é juntos pra sempre. A felicidade nem sempre está presente. Coisas boas se transformam em despedidas. Vai levando a gente pra um beco sem saída. Mas quando um grande amor se faz presente, o mundo inteiro se transforma a favor da gente. Coisas boas trazem a felicidade. Alma geme contra a sua metade. Oh, no beco sem saída, alma gêmea me encontrou. Duas vidas condenadas a viver um grande amor. Quero te pedir um tempo, preste atenção agora. Mas quando um grande amor se faz presente, o mundo inteiro se transforma a favor da gente. Coisas boas trazem a felicidade. Alma geme contra a sua metade. Todo
Muito boa noite, Titi. Segura-se. A gente tem que podia se juntar de vez, compartilhar o louco do nosso sertão, acordar ouvindo chocar de arreis. A gente tem que podia se juntar de vez. Tá de manhã no curral, tomar o leite mais puro, cantar varrendo o muro do nosso quintal. Colher tomate, cebola, banho de açude, almoçar de noite um bom maior de dois, pra quem deixava depois. Que a gente pode se amar. A gente bem que podia se juntar de vez, compartilhar o novo do nosso sertão, acordar ouvindo o chocalho da reis. A gente bem que podia se juntar de vez. Tá de manhã no curral, tomar o leite mais puro, cantar varrendo o muro do nosso quintal. Colher tomate, cebola, banho de açude, almoçar de noite um bom baião de dois, pra quem deixar pra depois. Se a gente pode se amar. Segura-se. A gente bem que podia se juntar de vez, compartilhar o novo do nosso sertão, acordar ouvindo o chocalho da reis. A gente bem que podia se juntar de vez. Tá de manhã no curral, tomar o leite mais puro, cantar varrendo o muro do nosso quintal. Colher tomate, cebola, banho de açude, almoçar de noite um bom baião de dois, pra quem deixar pra depois. A gente pode se amar. De noite um bom baião de dois, pra quem deixar pra depois. A gente pode se amar. Muito obrigado. Vem assim. Você morava no meu coração, e o tempo todo a chave estava em suas mãos, pra entrar e sair quando quiser, e fazer o que der e vier. Você foi despejada no meu coração, e vai morar no beco da decepção. E você foi Jeve. Você morava no meu coração, e o tempo todo a chave estava em suas mãos, pra entrar e sair quando quiser, e fazer o que der e vier. Você foi despejada no meu coração, e vai morar no beco da decepção. Diz assim.
E você foi na minha vida a pior inquilina. E você foi na minha vida a pior inquilina. Junto, Maurição. Vera Mendes. Você foi despejada do meu coração e vai morar no beco da decepção. E você foi na minha vida a pior inquilina. E você foi na minha vida a pior inquilina. Você foi, você foi na minha vida a pior inquilina. E você foi na minha vida fazer aí. Chama, bebê. E viu forró. Vamos assim. Quem cai uma vez, vai cair três. Só que eu tô caindo pela décima vez. E quando eu decido que vou te esquecer, você fala que me ama só pra me prender. Se você sentisse amor do tanto que cê sabe fazer, se me desse amor do tanto que me dá prazer. Mas você vem e vai, e eu querendo algo mais. E cê fica milu, e milu, e me iludindo. E eu fico nu, fico nu, bacaído. E cê fica milu, e milu, e me iludindo. E eu fico nu. E na bachata, filho! Ai, bebê! Se você sentisse amor do tanto que cê sabe fazer, se me desse amor do tanto que me dá prazer. Mas você vem e vai, e eu querendo algo mais. E cê fica milu, e milu, e me iludindo. E eu fico nu, pá caído. E cê fica milu, e milu, e me iludindo. E eu fico nu, bacaído. Chama, meu Alex Alcântara, assim, ó.
e cê fica milo, e milo, e me iludindo, e eu fico nu, fico nu, caído. Cê fica milo, milo, e me iludindo. Alcântara falando de amor. Gente, muito obrigado pela presença de todos nessa segunda live. Vânia, tamo junto. Vamos falar um pouquinho dos patrocínios agora. Vou apresentar aqui minha cunhada. Ela vai falar pra gente. Simbora, cunhada. Boa noite, galera. É um prazer mais uma vez estar aqui com vocês, com esse cantor maravilhoso, Alex Alcântara. E essa live de hoje tem um significado todo especial. Está aparecendo aí na telinha um QR Code. É para doações para o Lar Mãos Pequenas. Então, contribuam muito, galera. Contribuam muito, porque essas crianças precisam demais. Esse lar fica lá em Diadema, tá ok? E falando um pouquinho dos nossos patrocinadores, gostaria muito de agradecer ao Valitão Pneus. Fica ali na rua Piracicaba, é só ir lá procurar pela Núbia Gerente. Tenho certeza que vocês terão um atendimento todo personalizado. Agradecer também o ND Fashion Hair. Conheçam o Salão da Nina, fica aqui em Itaquá mesmo. Vocês vão gostar demais. Nossa patrocinadora também, Valquíria Jardins, especialistas em loiras. Então, as loiras podem ir lá, que vai ser muito bacana. Um atendimento de ponta para vocês. Nosso patrocinador também, Boteco 40 Graus, a melhor comida nordestina da Zona Leste. É só chamar no zap que eles entregam o delivery. Muita coisa, né, gente? Acho que estou falando um pouquinho rápido demais, mas vamos lá. Quero agradecer também a Barraca RL, Barraca para feirantes, para todos os tipos. Aproveitar que agora, nesse momento de pandemia, as feiras livres têm crescido demais. Então, vamos lá. Todos os nossos patrocinadores estarão aí divulgados nas nossas redes sociais, tá ok, galera? Então, precisando, é cunhada só acessar. Aqui, ó. Isso aqui é o pessoal da filmagem. Vamos ajudar também, né? Vamos divulgar. É isso aí, galera. Mimim Sapatilhas. Vamos conhecer eles, tem o site, a gente vai divulgar aí para vocês também. Fica ali no Jardim Caiubi, Itaquaquecetuba. Pode ir lá, que eu tenho certeza que vocês vão encontrar algo para vocês. E é isso, gente. Aproveitem muito essa live. Eu volto falando mais um pouquinho para vocês. A gente vai passar todos os detalhes dos nossos patrocínios por aí também. E não esqueçam, ajudem muito as crianças, galera. Ela precisa mesmo. Bora lá, cunhado. Se bora assim, então. Vamos beber, gente? Só a bicicleta. Cortaram minha luz, perdi o meu emprego. A minha geladeira é só ovo e gelo. Depois da sacanagem que ela fez comigo, fiquei com o coração e o bolso falido. O que aconteceu? Até bala perdida tá tendo mais rumo que eu. Bebi minha bicicleta, bebi minha TV. Só não bebo meu celular, porque eu preciso ligar pra você. Eu bebi minha bicicleta, bebi minha TV. Só não bebo meu celular, porque eu preciso ligar pra você. Eu bebi minha bicicleta. Atre! Cortaram minha luz, perdi o meu emprego. A minha geladeira é só ovo e gelo. Depois assim. Depois da sacanagem que ela fez comigo, fiquei com o coração e o bolso falido. O que aconteceu, gay? Até bala perdida. Tá tendo mais rumo que eu. Bebi minha bicicleta, bebi minha TV. Só não bebo meu celular, porque eu preciso ligar pra você. Eu bebi minha
beber. Só não bebo meu celular, o que eu preciso ligar pra você. Eu bebi minha bicicleta, bebi minha TV. Só não bebo meu celular, o que eu preciso ligar pra você. Eu bebi minha bicicleta, bebi minha TV. Só não bebo meu celular, o que eu preciso ligar pra você. Eu bebi minha bicicleta. E eu bebi o quê? E eu bebi minha bicicleta. Chora não, trem! Essa é boa também, hein? Ave Maria. Se eu dissesse que tá tudo bem, eu estaria mentindo pra vocês. A marca do som da aliança do meu dedo mostra que ela me deixou tem menos de um mês. Na fronha ainda tem o cheiro do shampoo. Na mente ainda tem ela usando aquele baby doll azul. Por isso, essa gelada eu vou beber em homenagem à saudade que eu tô da minha cheirosa. Na minha cara que a gente não tem mais volta. Essa gelada eu vou beber em homenagem à saudade que eu tô da minha cheirosa. Se ela não voltar pra mim nesse mundão, pode acabar agora. Embora sim. E se eu dissesse que tá tudo bem, eu estaria mentindo pra vocês. A marca do sol da aliança no meu dedo mostra que ela me deixou tem menos de um mês. Na fronha ainda tem o cheiro do shampoo. Na mente ainda tem ela usando aquele baby doll azul. E por isso, essa gelada eu vou beber em homenagem à saudade que eu tô da minha cheirosa, que jurou na minha cara que a gente não tem mais volta. Essa gelada eu vou beber em homenagem à saudade que eu tô da minha cheirosa. Se ela não voltar pra mim nesse mundão, pode acabar agora. Por isso, essa gelada eu vou beber, vem assim, em homenagem à saudade que eu tô da minha cheirosa, que jurou na minha cara que a gente não tem mais volta. Essa gelada eu vou beber, em homenagem à saudade que eu tô da minha cheirosa. Se ela não voltar pra mim nesse mundão, pode acabar agora. Gente, muito obrigado pela presença de todos. Solta a música aí. Não tô acreditando, vou fazer papel de trouxa outra vez. Você não aprende mesmo, nem. Pra você isso é amor, mas pra ele isso não passa de um plano B. Não pega ninguém da lista. Liga pra você, me usa e joga fora. E para de insistir, chega a desiludir. O que cê tá passando, eu passei e eu sobrevivi. Se ela não te quer, se ela não te quer, supera ela e tá fazendo de tapete o seu coração. Promete pra mim que dessa vez você vai falar não. Se ela não te quer, supera. Se ela não te quer, supera. Supera, três.
Pra você isso é amor, mas pra ele isso não passa de um plano B. Se não pegar ninguém na lista, liga pra você, me usa e joga fora. Para de insistir, chega a desiludir. O que cê tá passando, eu já passei e eu sobrevivi. Se ela não te quer, supera. Se ela não te quer, supera. Ela tá fazendo de tapete o seu coração. Promete pra mim que dessa vez você vai falar não. De mulher pra mulher, supera. De homem pra mulher, supera. De homem pra mulher, de homem pra mulher, de homem pra mulher, supera. Chama. Esse amor mínimo. Aí você tem que pegar a letra. Então pra que ficar desse jeito? E Grace? Todo dia um beijo. Se eu tento um dia implorar o seu beijo, só pra te avisar, prepare o coração, que vai pagar o preço e aumentar o peso de uma tonelada de solidão. Só pra te avisar, prepare o coração, que vai pagar o preço e aumentar o peso de uma tonelada de solidão. Simbora, sim, vem. Tá estranha, calada, nunca fala nada, não tem tempo e nem atenção. Eu tô dando o meu máximo nesse amor mínimo dentro do seu coração. Então pra que ficar desse jeito e te implorar desse mesmo? Tento onde implorar, tem outro jeito. Assim. Só pra te avisar, prepare o coração, que vai pagar o preço e aumentar o peso de uma tonelada de solidão. Só pra te avisar, prepare o coração, que vai pagar o preço e aumentar o peso de uma tonelada de solidão. Só pra te avisar. Prepara o quê? Que vai pagar o preço e aumentar o peso de uma tonelada de solidão. Prepare o coração, que vai pagar o peso e aumentar o peso de uma tonelada de solidão. De uma solidão. Bom também. Pena que eu esqueci a letra. Essa eu sei, essa eu sei, essa eu sei. Assim, ó. Visualizei, mas não vou responder. Da minha boca não vai ouvir nada. Até que eu tinha coisas pra falar, mas vou tomar vergonha nessa cara. Você não vale a consideração, nenhuma lágrima minha vai ver. Vai ser difícil ter o meu perdão, meu coração não pertence a você. Da minha vida você não merece saber. E mais se o seu telefone tocar,
lá pras 3 ou 4 da manhã. E aí? Eu não voltei atrás. Eu já bebi demais. Faça o que sempre fez. Não me atenda nenhuma vez. E mais, se o seu telefone tocar lá pras 3 ou 4 da manhã, eu não voltei atrás. Eu já bebi demais. Faça o que sempre fez. Não me atenda nenhuma vez. Chama, bebê. Um abraço, pai, um abraço, mãe. Amo vocês, viu? Eu visualizei, mas não vou responder. Da minha boca não vai ouvir nada. Até que eu tinha coisas pra falar, mas vou tomar vergonha nessa cara. Você não vale a consideração. Nenhuma lágrima minha vai ver. Vai ser difícil ter o meu perdão. Meu coração não pertence a você. E da minha vida você não merece saber. E mais, se o seu telefone tocar lá pras 3 ou 4 da manhã, eu já bebi demais. Faça o que sempre fez. Não me atenda nenhuma vez. E mais, se o seu telefone tocar lá pras 3 ou 4 da manhã, eu não voltei atrás. Eu já bebi demais. Faça o que sempre fez. Não me atenda nenhuma vez. No forrozinho assim, vem. Muito obrigado! Gente, um abraço, um beijo a todos vocês que estão acompanhando a live aí. Cadê os comentários? Dá pra ver algum comentário aí, não? Jonas Afonso? Jonas Afonso, um abraço. Muito obrigado, viu? Quem mais? Quem? Mauricião. Sempre, Mauricião, tamo junto. Maurício é irmão. Fran Rocha. Ah, o Fran. Ô, Fran, tamo junto, Fran. É nóis. Inclusive, o Fran foi, ó, que fez minha barba, meu cabelo aí. Ó, tô de chapéu, mas foi o Fran que fez meu cabelo aqui, ó. Tamo junto, Fran. Fran Cabeleireiros. Adriana? Adriana, como que é? Daiana Dutra. Daiana, um beijo, um abraço aí. Tamo junto, obrigado. Gente, ó, vamos compartilhar a live aí. Compartilha o link. Chama a galera pra vir curtir a live com a gente, beleza? Quem? Felipe EJS. Tamo junto. É o Felipe. É o Felipão? É isso? Guilherme, muito obrigado. Muito obrigado. Gente, hoje eu não estou no meu 100% na voz, mas tamo aí. Vamos fazer essa live aí para vocês da melhor maneira possível, beleza? Quem mais? Tem mais comentários aí? Aline Vergilino. Um abraço, Aline. Tamo junto. Muito obrigado, viu? Breno Gomes. Tamo junto. Eduardo Soares. Cícero. O Cícero Belo é meu tio. Tio, tamo junto. Um abraço, tio. Lá do Ceará, hein? A galera do Ceará tá acompanhando a gente aí, ó. Kleber tem Maf, é isso? Tamo junto, Kleber. Vamos de música, então. Vai, solta. Essa música eu vou chamar. Peraí, segura aí, segura. Vem aqui, Cris, vem cantar essa música comigo. Essa música eu vou chamar o meu parceiro Cris aqui pra fazer uma participação. Como chã de avião. Canta aqui, ó, aqui, ó. Vem, Xande, venha. Brincadeira, gente, não é o Xande, não, é o Christian Reis. Meu segunda voz. Oi, oi. Aí, ó. Oi, gente, tudo bom? Ah. Tô ali, ó. Atrás, mas tô ajudando meu parceiro aqui. Isso. Deixa eu ir pro lado 2 aqui. Então vai. Solta o som aí. Deixa eu pegar meu copo aqui.
Pega e me dá um pouco também. Alex Alcântara, Christian Reis, chama, bebê. Todo mundo quer um algo mais, né, parceiro? Eu não quero, não. Eu também não. Qualquer um em meu lugar deixaria do jeito que tá. Você fica carente, eu te uso e te devolvo pro seu titular. Meu cantará! Seria o jeito certo se meu coração fosse um pouco mais esperto. Não batesse em beat forte, onde tem que ser discreto. Enxergasse o sentimento e corpo que teoricamente tinha que ser apenas um objeto. Vem, Cristian, vem! E como é que faz? Como é que faz? Quando o amante quer ser algo mais. Quando o amante quer ser algo mais. Me diz como é que faz. Como é que faz? Quando o amante quer ser algo mais. Quando um amante quer ser algo mais, mais do que o ser que só faz amor selvagem. Quero te ver acordar sem maquiagem. Segura, Christian Reis. Tô segurando. Alô, meu povo. Tamo junto. Se meu coração fosse um pouco mais discreto, não batesse em beat forte, onde tem que ser discreto. Enxergasse o sentimento e corpo que teoricamente tinha que ser apenas um objeto. Assim, e como é que faz? Como é que faz? Quando um amante quer ser algo mais. Quando um amante quer ser algo mais. E me diz como é que faz. Como é que faz? Quando um amante quer ser algo mais. Quando um amante quer ser algo mais. Mais o que ser que só faz amor selvagem. Quero te ver acordar sem maquiagem. E como é que faz? Como é que faz? Quando o amante quer ser algo mais. Quando o amante quer ser algo mais. Como é que faz? Como é que faz? Quando o amante quer ser algo mais. Quando o amante quer ser algo mais. O mais do que o ser que só faz amor selvagem. Quero te ver acordar sem maquiagem. O nererê. Christian Reis. O Christian Reis e o Alex Alcântara. Ei, meu povo. Muito obrigado! Obrigado, gente! Eu vou Cris, tá ali, ó. Cris, vamos fazer mais uma? Vamos. Aproveitar que você tá aqui? Bora. Bora? Então solta aí. Atira, bebê! Chama, menino! Vem, Cris. Amar não tava nos meus planos. Não tava procurando, mas eu encontrei. E agora tô aqui falando. Foi o erro mais bonito que eu acertei. Você, você virou o meu mundo de ponta cabeça. Um dia duvidei do amor, hoje eu tenho certeza. Tiro certo, bem na mosca. Eu nem mirei quando acertei sua boca. Tiro certo, bem na mosca. Era pra ser só uma noite, eu acertei. Tiro certo, bem na mosca. Eu nem mirei quando acertei sua boca. Tiro certo, bem na mosca. Era pra ser só uma noite, eu acertei.
ai, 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 ai. Era pra ser só uma noite, eu acertei, foi uma vida toda. Ai, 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 ai. Era pra ser só uma noite, eu acertei. Ah! Ah! Chama! Pode ir, que eu não sei a letra, não. Amar não tava nos meus planos, não tava procurando, mas eu encontrei. Achou, hein? E agora tô aqui falando. Foi o erro mais lindo que eu acertei. Você, você tirou o meu mundo de ponta cabeça. Se um dia duvidei do amor, hoje eu tenho certeza. Tiro certo, bem na mosca. Eu nem mirei quando acertei sua boca. Tiro certo, bem na mosca. Era pra ser só uma noite, eu acertei. Yeah. Tiro certo, bem na mosca. Era pra ser só uma noite, eu acertei. Yeah. Tiro certo. Era pra ser só uma noite, eu acertei. Uma vida toda. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Era pra ser só uma noite, eu acertei. Uma vida toda. Ai, ai, ai. Era pra ser só uma noite, eu acertei. Uma vida toda. Uma vida toda. Ah! Obrigado, Cris. É nóis. Tamo junto. Gente, fica aí que tem mais, viu? Só tô tem aqui mais pra tomar água. Tem mais, é o seguinte, o Cris não vai embora, não. A segunda voz que tá saindo é dele. Um abraço, Helenice. Helenice o quê? Jesus Ferreira, muito obrigado pela audiência. Mãe, Jussara é minha mãe. Mãe, muito obrigado, mãe. Tamo aí. Amo vocês. Minha mãe, Jussara, meu pai, Sebastião. Meu irmão, Júnior, e minha irmã, que daqui a pouco eu espero que ela esteja aqui, a Maria Eduarda. Amo todos vocês. Solta. E não sou de ficar mais de uma semana sem amor, sem um beijo, sem um corpo. Tá difícil, deixa eu te falar. Eu vou fazer jejum de amor pra provar o que eu sinto. Quer saber, eu tô arrependido porque não falei do seu ouvido. Aos frases de amor que não falei no nosso cobertor. Sentimento proibido até parece impossível. Quer saber, eu necessito ter de volta o seu calor. Oh, oh. E sua boca é minha, domina a minha. E o que é que as duas estão fazendo, tão sozinha? Sua boca é minha, domina a minha. E o que é que as duas estão fazendo, tão sozinhas? Ai, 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 boca é minha. Boca é minha. Gente, vamos compartilhar a live aí. Compartilhe com os amigos. Pede pra se inscrever no canal. E vem pra cá. E não sou de ficar mais de uma semana sem amor, sem um beijo, sem um corpo. Tá difícil, deixa eu te falar. Eu vou fazer jejum de amor pra provar o que eu sinto. Quer saber, eu tô arrependido porque não falei do seu ouvido. As frases de amor que não falei no nosso cobertor. Sentimento proibido até parece impossível. Quer saber, eu necessito ter de volta o seu calor. Oh, oh. E sua boca é minha, domina a minha. E o que é que as duas estão fazendo, tão sozinha? Sua boca é minha, domina a minha. E o que é que as duas estão fazendo, tão sozinha? Sua boca é minha, domina a minha. E o que é que as duas estão fazendo, tão sozinha? Sua boca é minha, domina a minha. E o que é que as duas estão fazendo, tão sozinha? Ai, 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 boca é minha. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Yeah. Oh, oh, oh.
Gente, ó, queria agradecer, ó, que essa live está acontecendo hoje. É, graças à minha cunhada, à minha mulher, meu cunhado, a todos vocês aqui da rede, pessoal da Rede Brasil, ao Anderson, ao Léo, pessoal da filmagem, ao Toniel, do som, meu técnico de som, monstro, Christian Reis, minha segunda voz, Quinho, meu parceiro, meu irmão, compositor da música Duas Vidas, né? Então, gente, muito obrigado a todos vocês que estão aqui. Não é muita gente não, tá? A gente tá seguindo aqui as regras do OMS. Então, mas todos vocês que estão aqui, gente, muito obrigado. Vocês aí que estão ao vivo, obrigado, gente, valeu mesmo. Se não fosse vocês, essa live não estava acontecendo. E vamos compartilhar a live aí, vamos chamar os amigos, a família, para vir curtir aqui com a gente. Beleza? Golf elétrico, esse daí é o Diegão. Diegão, o Diego, da Bote. Diego da Bote. Tamo junto, Diego. Bora de música, solta aí pra nós. Quem? Sheila, um abraço, Sheila. Tamo junto. Ah, bebê! E não foi só uma vez, não, que eu tentei reconciliação. Eu bati demais na mesma tecla, eu querendo paz e você guerra. Até onde eu sei, relacionamento é a dois. Meu nome na sua agenda era atender depois. Terminei, fiquei mal, eu tô triste. Mas quando não quer dois, não existe. E aí? E que eu vou sentir falta, eu vou beber. Eu vou sentir falta, eu vou beber, lembrar, eu vou. Cê vai passar o perrengue que meu coração sofreu, quando perceber que me perdeu. Tudo que vai volta menos eu. Chora, bebê. Gente, vamos doar no QR Code aqui, hein? Tá aqui, né? E até onde eu sei, relacionamento é a dois. Meu nome na sua agenda era atender depois. Terminei, fiquei mal, eu tô triste. Mas quando não quer dois, não existe. E que eu vou sentir falta, eu vou beber. Eu vou beber, lembrando, eu vou. Cê vai passar o perrengue que meu coração sofreu, quando perceber que me perdeu. Tudo que vai voltar. Chama assim. Gente, ó, essa próxima música é muito especial. É a primeira música de trabalho do meu repertório. Música própria, escrita pelo Quinho SP. E arranjo meu. E produzida pelo nosso Danilo Alves, nosso produtor monstro.
Danilo, muito obrigado pela produção. E vamos mandar ela agora pra galera. Assim, vai. Quero ver todo mundo cantando, hein? Ter um grande amor não é juntos pra sempre. A felicidade nem sempre está presente. Coisas boas se transformam em despedidas. Vai levando a gente pro beco sem saída. Mas quando um grande amor se faz presente, o mundo inteiro se transforma a favor da gente. Coisas boas trazem a felicidade. Alma gêmea encontra a sua metade. Tô no beco sem saída. Alma gêmea me encontrou. Duas vidas condenadas a viver um grande amor. Quero te pedir um tempo, preste atenção agora. Te amo hoje e amanhã, e quando você for embora. Essa é doída, hein? Ave Maria. Essa é pra riscar o chifre no asfalto. Segura assim, gente, ó. Mas quando um grande amor se faz presente, o mundo inteiro se transforma a favor da gente. Coisas boas trazem a felicidade. Alma gêmea encontra a sua metade. Tô no beco sem saída. Alma gêmea me encontrou. Duas vidas condenadas a viver um grande amor. Quero te pedir um tempo, preste atenção agora. Te amo hoje e amanhã, e quando você for embora. Quero te pedir um tempo, preste atenção agora. Te amo hoje e amanhã, e quando você for embora. Meu Deus do céu. Cabra que escreveu essa música, ele tava bom, hein? Gente, vamos falar um pouquinho dos patrocínios aí. E, assim, aquela hora eu falei, graças à minha cunhada, minha mulher, a todos vocês, e graças a vocês também, nossos patrocínios. Sem vocês também, essa live não ia estar aqui hoje, não ia estar sendo transmitida hoje. Então, muito obrigado e vamos falar mais um pouquinho aí de vocês. Juliana, um abraço, Juliana. Juliana, um abraço, viu? Acompanha a gente aí. Gente, compartilha a live. Vamos trazer a galera para cá. Um abraço. Vamos falar dos patrocínios aí? Oi, gente. Só para lembrar, minha amiga lá, a Keila Guimarães, ela está aqui também. Daqui a pouquinho ela vem aqui falar um pouquinho dos patrocínios para vocês. Mais uma vez, agradecer ao pessoal lá do Valetão Pneus. Fica ali na rua Piracicaba. Como eu falei antes, é só procurar pela Núbia Gerente. Certeza de atendimento personalizado e com qualidade. Procura pela Núbia, viu, pessoal? Cunhada, é assim... É, ô, Núbia! Ô, Núbia! Só procurar a Núbia. A hora que chegar lá tem cafezinho fresco, hein, pessoal? Pode ir que eu garanto. O ND Fashion Hair...
Salão da Nina, especialista em noivas. Pode ir lá, que ela está ampliando o espaço, está ficando maravilhoso. Estou quase com vontade de casar. Quase. Boteco 40 Graus. É o boteco do pai da Amanda. A Amandinha trabalha comigo. Eles servem uma comida de primeira, comida nordestina de qualidade. É só chamar eles no zap, hein, galera? As barracas lá do pai da Keila. O pai da Keila trabalha com barracas para feirantes de todos os tipos, tá, pessoal? É só chamar ele. Ele faz o primeiro atendimento pelo WhatsApp para facilitar, principalmente nesse momento de pandemia, tá ok? Chama lá que ele resolve esse problema para vocês. Valquíria Jardins, para vocês aí de Mogi e região, é só ir lá no espaço da Val. Ela é especialista em loiros, tá ok? Mas atende a mulherada toda. É só ir lá, pessoal. Quero falar para vocês que os contatos de todos os nossos patrocinadores vão estar aí ao longo da semana nas nossas redes sociais, até para facilitar e vocês irem conhecer o trabalho dessa galera toda. Certo, galera? E, mais uma vez, relembrar para vocês que o intuito da nossa live é óbvio, que é levar alegria aí para a casa de vocês, nesse momento de pandemia, ter aqui uma música boa, de qualidade, mas, principalmente, para arrecadar fundos lá para o Lar Mãos Pequenas. Tá? É um orfanato que cuida de aproximadamente 40 crianças carentes, com idades de 3 meses a 18 anos. Tá? A situação deles lá, como em qualquer outro lugar, é uma situação de carência. Então, eu preciso muito da ajuda de vocês. Doem, doem muito, tá? Eu fiz aqui uma postagem para uns grupos de amigos dizendo o seguinte, que se a gente chegar em 1.500 visualizações na live, eu vou fazer uma doação bem bacana para o lar também. Então, me ajudem muito, tá? Não só com as visualizações, como com as doações também. Certo, galera? E é isso aí, aproveitem mais do Alex Alcântara, música boa e de qualidade aí na sua casa. Muito obrigado, e assim, cunhada, é isso mesmo, o intuito da live é a doação, né? Pro orfanato. Isso é o mais importante. Gente, vamos... Tô aparecendo aí, não? Vamos doar, gente, vamos doar, porque é pro orfanato e eles precisam demais, demais. Então, clica aí, coloca sua câmera aí no QR Code, tá aqui do meu lado direito, não é isso? Então, vamos doar. É isso, beleza? Mesmo, galera. É isso, né? Aqui do lado direito, né? Tô certo? Não? Aqui? Então, gente, vamos doar aí. É isso mesmo. É um lugar muito bacana. Tanto eu quanto meu cunhado aqui costumamos fazer visitas lá sempre que é possível. Nesse momento de pandemia, as visitas estão suspensas, mas as doações não, hein? Então, bora lá ajudar, galera. É isso aí. Bora, isso aí. Alex. Bora, bora de música. Solta, Toniel. Ai. Essa é pesada, hein? Um parecia um bom negócio. Você se desfazer de mim. E aí? Só não contava com os juros e a saudade do futuro ia te cobrar por mim. Agora tá distante, vai. Vai fazer isso com os outros, vai. Tudo o quê? E tudo que vai volta, ai, ai, ai. Quem abre também fecha a porta. Diz assim: te perder foi a dor mais doída que eu senti na vida. Sem você joguei bebida na ferida. Perder foi a dor mais doída que eu senti na vida. Sem você joguei bebida na ferida. Que bom que o álcool cicatriza. Segura, Guilherme Bolsas. Dia 1º tem live do Guilherme Bolsas, hein, gente? Vamos assistir lá também. Jéssica, muito obrigado. Agora tá distante, vai. E vai fazer isso com os outros, vai. E tudo que vai volta, ai, ai, ai. Quem abre também fecha a porta. Te perder foi a dor mais doída que eu senti na vida. Sem
você. Joguei bebida na ferida, te perder. Foi a dor mais doída que eu senti na vida sem você. Joguei bebida na ferida, que bom que o álcool cicatriza. Joguei bebida na ferida, que bom que o álcool cicatriza. Ah! Vamos assim! Deu sexta-feira de novo, já sei aonde isso vai dar. É dia de chopp e dobro, será que eu vou aguentar? Fica sem beber, fica sem ligar, fica sem chorar. E assim, aí eu bebo e fico tonto, lembro de nada, nem do meu nome, esqueço tudo, quase tudo. Só não esqueço seu telefone. Aí eu bebo e fico tonto, lembro de nada, nem do meu nome, esqueço tudo, quase tudo. Só não esqueço seu telefone. Aí eu ligo, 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 não me atende, eu só bico, bico, bico. Aí eu ligo, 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 não me atende, eu só bico, bico, bico. Deu sexta-feira de novo. Quer dizer, hoje é sábado, né? Deu sexta-feira de novo. Deu sexta-feira de novo. Já sei aonde isso vai dar. É dia de chopp e dobro, será que eu vou aguentar? Fica sem beber, fica sem ligar, fica sem chorar. E aí o quê? Aí eu bebo e fico tonto, lembro de nada, nem do meu nome, esqueço tudo, quase tudo. Só não esqueço seu telefone. Aí eu bebo e fico tonto, vocês em casa, nem do meu nome, esqueço tudo, quase tudo. Só não esqueço seu telefone. Aí eu bebo e fico tonto, lembro de nada, nem do meu nome, esqueço tudo, quase tudo. Só não esqueço seu telefone. Aí eu ligo, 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 não me atende, eu só bico, bico, bico. Aí eu ligo, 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 não me atende, eu só bico, bico, bico. Deu sexta-feira de novo. Kathleen, Cristina, um abraço, viu? Obrigado por estar na live. E compartilha aí com a galera. Vamos trazer o pessoal pra cá, viu? Lipe Camuflado. Lipe Camuflado, é isso? Um abraço, Lipe. Tamo junto. Jéssica Santos, muito obrigado pela presença. Geise Souza, tamo junto. Quem mais? O Whitney? O Whitney Souza? Olha, Whitney Houston. Ah, não, é Souza, né? Muito obrigado, Whitney. Como é que é mesmo? Ah, bora. Solta essa, é boa, hein? Vai, solta ela. É... segunda-feira sempre complicado, saio de casa no caminho do trabalho, ainda me lembro de você, yeah, yeah, yeah.
a semana inteira. Não tem bebedeira, não saio de casa esperando você me ligar, mesmo sabendo que não, que não vai voltar. Mas a semana passou e assim, FDS chegou. FDS quer dizer vim da saudade de você, vim da saudade de te amar. Vou beber, vou farrar, te esquecer, vou curtir. Feliz dia do solteiro pra mim. Assim, FDS quer dizer vim da saudade de você, vim da saudade de te amar. Vou beber, vou farrar, te esquecer, vou curtir. Feliz dia do solteiro pra mim. Assim, você, fim da saudade de te amar. Vou beber, vou farrar, te esquecer, vou curtir. Feliz dia do solteiro pra mim. Me desce assim. Segura, cunhado. É, segunda-feira sempre complicado, a sua casa no caminho do trabalho. E ainda me lembro de você, yeah. A semana inteira não tem bebedeira, não saio de casa esperando você me ligar, mesmo sabendo que não vai voltar. Mas a semana passou, FDS chegou. FDS quer dizer fim da saudade de você, fim da saudade de te amar. Vou beber, vou farrar, te esquecer, vou curtir. Feliz dia do solteiro pra mim. FDS quer dizer fim da saudade de você, fim da saudade de te amar. Vou beber, vou farrar, te esquecer, vou curtir. Feliz dia do solteiro pra mim. FDS quer dizer é, segunda-feira sempre complicado. Eu queria mais FDS, velho. Solta. Amor, tem uma coisa pra te falar. O que temos pra hoje é saudade, mas qual de nós vai procurar um pretexto, um motivo pra voltar? Foi ontem, mas eu já sinto vontade das bocas juntas e o calor. O nosso lugarzinho de amor. Já é tarde, tá frio, é noite, eu sozinho. Minhas mãos estão comichando pra ligar. Final 1504 pra falar. Oh, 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 cê que sabe, amor, se a gente fica junto ou dá um tempo. Mesmo assim eu te espero, te espero. Oh, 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 cê que sabe, amor, nossa relação tem tudo pra dar certo. Mas já estamos tão perto do coração. Luiz Felipe, muito obrigado. Compartilha mesmo aí, tá ligado, né? Já é tarde, tá frio, é noite, eu sozinho. Minhas mãos estão comichando pra ligar. Final 1504 pra falar. Oh, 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 cê que sabe, amor, se a gente fica junto ou dá o tempo. Mesmo assim eu te espero, te espero. Oh, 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 cê que sabe, amor, nossa relação tem tudo pra dar certo. Mas já estamos tão perto, tão perto. Oh, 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 cê que sabe, amor. Oh, oh, te espero. Oh, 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 cê que sabe, amor. Nossa relação tem tudo pra dar certo. Mas já estamos tão perto do coração. Nossa relação tem tudo pra dar certo, mas já estamos tão perto, e o que temos para hoje? Alex Alcântara e Itaquá. Ah! Ave Maria. Vem assim, ó.
Quando você chegou, já tinha muita gente por lá. A fita dando um trabalhão pra organizar. O coração tava cheio, cheio, cheio. Não tinha espaço pra eu me apaixonar. Foi só você me dar um beijo, um dengue, um cheiro. Pra chegar de vez e bagunçar. Não aperta o povo, não. Tem mais gente no meu coração. Mamãe tá no cantinho, papai apertadinho. Tem amigo indo parar lá no pulmão. Tem como ser um pouco menos linda. Tem como ser o dono da minha vida. Tem como não ser assim tão perfeita. Já tomou meu coração e tá subindo pra cabeça. Tem como ser um pouco menos linda. Tem como ser o dono da minha vida. Tem como não ser assim tão perfeita. Já tomou meu coração e tá subindo pra cabeça. Ai, ai, espaçosa demais. E o coração tava cheio, cheio, cheio. Não tinha espaço pra eu me apaixonar. Foi só você me dar um beijo, um dengue, um cheiro. Pra chegar de vez e bagunçar. Não aperta o povo, não. Tem mais gente no meu coração. Mamãe tá no cantinho, papai apertadinho. Tem amigo indo parar lá no pulmão. Tem como ser um pouco menos linda. Tem como ser o dono da minha vida. Tem como não ser assim tão perfeita. Já tomou meu coração e tá subindo pra cabeça. Tem como ser um pouco menos linda. Tem como ser o dono da minha vida. Tem como não ser assim tão perfeita. Já tomou meu coração e tá subindo pra cabeça. Tem como ser um pouco menos linda. Tem como ser o dono da minha vida. E tem como não ser assim tão perfeita. Já tomou meu coração e tá subindo pra cabeça. E tem como ser um pouco menos linda. Tem como ser o dono da minha vida. Tem como não ser assim tão perfeita. Já tomou meu coração e tá subindo pra cabeça. Ai, ai, espaçosa demais. Espaçosa demais. Já tomou meu coração e tá subindo pra cabeça. Muito obrigado. Eu te conheci depois que a gente largou. Sei lá onde é que arrumou todo esse ódio de mim. Agora eu tô aqui, aonde? No bar de cutela, abrindo cerveja com dente, tentando te passar pra frente, quem dera. Porque você não me bloqueou pra eu parar de chorar em cima da tela. Eu vou trocar meu celular no Nokia tijolão, que só manda mensagem e faz ligação se eu ver mais um vídeo seu sem eu sendo feliz. Certeza que minha vida vai tá por um triz. Me marca a mão, essa internet virou arma na sua mão. Eu vou o quê assim? Eu vou meu celular no Nokia tijolão, que só manda mensagem e faz ligação se eu ver mais um vídeo seu sem eu sendo feliz. Certeza que a minha vida vai tá por um triz. O me mata não, essa internet virou arma na sua mão. Vem assim, Kelly e Whitney, um abraço. Agora eu tô aqui. Tão curtindo junto, né? Aí sim, hein? Vocês estão compartilhando ou não? A Vanessa, a Vanessa tá compartilhando, ó. Pra eu parar de chorar em cima da tela. Eu vou trocar meu celular no Nokia tijolão, que só manda mensagem e faz ligação se eu ver mais um vídeo seu sem eu sendo feliz. Certeza que a minha vida vai tá por um triz. Me mata não, essa internet virou arma na sua mão. Eu vou trocar meu celular no Nokia tijolão, que só
só manda mensagem, faz ligação se eu ver mais um vídeo seu, sem eu sendo feliz. Certeza que minha vida vai tá por um triz. Não me mata não, essa internet virou arma na sua mão. Não me mata não, essa internet virou arma na sua mão. Gente, muito obrigado. Meus patrocínios, muito obrigado. Valetão. A Nina. Como é que é, Cunheta? ND. A ND. Fashion. Fashion Hair. Muito obrigado. Quem mais? Eu esqueci agora. Valquíria Jardins. Barracas RL. E Boteco 40 Graus. Gente, são esses? Muito obrigado, viu? E, gente, ó, não esquece de doar no QR Code aqui. Vamos doar. Olha, temos mais um patrocinador na próxima? Capercred. Ó, vamos fazer o seguinte? Fala aí, cunhada. Fala aqui pra gente. Anuncie os patrocínios de novo e fala desse novo patrocínio aí. Gente, aí, ó. Que graça de Deus. Anuncie aí. Galera, acabamos aqui de receber nas redes sociais a informação que a Capercred Intermediações Financeiras, que fica lá em Artur Alvim, no bairro da Capelinha, quer patrocinar a nossa próxima live. E já que é Intermediações Financeiras, vamos pedir doação para eles também. Bora! Que as crianças estão precisando bastante. Isso. Então, mais um patrocinador para a próxima live. Certo, gente? Temos também o pessoal lá das sapatilhas. Sapatilhas Mimim. Não deixem de conhecer. Fica ali no Jardim Caiobi, Itacoaxetuba, pessoal. Tem sapatilha para todos os pezinhos, hein, galera? Vamos lá, que está muito bacana. Funcionando com expediente, respeitando aí todas as normas, tá? Recomendadas. De novo, Valetão, o Alex já falou aqui. Quero agradecer de verdade a galera. Não só agradecer, como recomendar, tá, galera? Pode ir lá, que sempre tem promoções, hein? Valquíria Jardins fica lá em Mogi. Tudo para deixar o seu cabelo loiro e maravilhoso. Eu garanto, hein, galera? Podem ir lá. As barracas RL, como eu falei, elas atendem todo tipo de necessidade, desde as barracas lá para pastéis, como verduras e tudo mais. Então, entrem aí, acessem eles via WhatsApp, vão fazer um orçamento bacana e, de repente, uma nova profissão surge aí nesse momento que a gente vem vivendo, certo, pessoal? Vou passar aqui para vocês o contato do Boteco 40 Graus. Tá? Em casa, de repente, pinta uma vontade de comer uma comidinha nordestina, é só chamar no delivery. O contato deles é o 96327-1505. 96327-1505. É só chamar, hein, galera? Bom, pessoal, eu não tenho nem como dizer o quanto eu agradeço a participação de todo mundo, como a gente tornou essa live possível. A gente sabe que foi fazendo vários puxadinhos de um lado e de outro. Quero agradecer aí toda a minha equipe da Rede Brasil, que contribuiu bastante para que a gente pudesse montar esse espacinho aqui e estar nesse ambiente maravilhoso hoje. Quero agradecer também o pessoal da locação do sítio, tá? É a Chácara Serra Azul. Agradecer a minha cunhada que fez aí um mega desconto para a gente estar aqui nesse dia de hoje. E é isso, galera. Compartilha, pessoal. Vamos lá. Eu fiz um combinado aqui com a galera. 1.500 visualizações. Vou fazer uma doação significativa aqui. Não posso falar o valor, mas vai ser uma doação bacana para a galera. Certo, pessoal? Ajudem muito, compartilhem muito. E outra, é música muito boa, né? Vamos combinar. Quem está ouvindo, está vendo. É muito bom ouvir Alex Alcântara. Certo, cunhada? Muito obrigado, cunhada. Bora Vamos lá? Assim. Meu Rio Grande do Sul. Bora! Ó, essa vai para vocês, do Rio Grande do Sul. O pessoal da Rede Brasil, né? Que é do Sul. Essa vai pra vocês, assim, em homenagem a vocês. Vamos assim. Baitaca, solta. Vou ter que colar que eu não... Essa letra é difícil, hein?
A Sofia já sabe já. Fui criado na campanha, em rancho de barro e capim. Por isso é que eu canto assim, pra relembrar meu passado. Eu me criei arremendado, dormindo pelos galpão, perto de um fogo de chão, com os cabelos enfumaçado. Quando rompo a estrela d'alva, aguenta a chaleira, já quase no claro é o dia. Meu pingo de areia, o relixar na estrevaria, enquanto uma saracura vai cantando empoleirada. Escuto o grito do sorro, e lá no piquete o relixar por do tordilho. Na boca da noite me aparece o zorrilho, vem mijar perto de casa, vai ticar com a cachorrada. Assim, meu Rio Grande do Sul. Do fundo da grota. Numa cama de pelego, me acordo de madrugada, escuto uma mão pelada, acuando no banhadal. Eu me criei chupro guagual, orando o sistema antigo, comendo feijão mexido, com pouco engraxa e sem sal. Quando rompo estrela d'alva, aguenta a chaleira, já quase no claro é o dia. Meu pingo de areia, o relixar na estrevaria, enquanto uma saracura vai cantando empoleirada. Escuto o grito do sorro, e lá no piquete do relixar por do tordilho. Na boca da noite me aparece o zorrilho, vem mijar perto de casa, pra te catar a pecada. Rio Grande do Sul! Reformando um alambrado na beira de um corredor, no cabo de um socador, com as mãos rodeadas de calo. No meu mango eu dou um estalo e sigo minha caipeirada, uma perdiz raçabeada, espanto o cavalo. Quando rompo estrela d'alva, aguenta a chaleira, já quase no claro é o dia. Meu pingo de areia, o relixar na estrevaria, enquanto uma saracura vai cantando empoleirada. Escuto o grito do sorro, e lá no piquete o relixar por do tordilho. Na boca da noite me aparece o zorrilho, vem mijar perto de casa pra ticar com água pecada. A outra! Vou ficar igual o Baitaca. Lá no centro do capão, ouço o piá de um ambu, numa tricheira o jacu, grito sábia nas pitanga. E me acostará na sanga, mera vaca e o bezeu, no barulho do sem seu, eu encontro o boi de canga. Quando rompo estrela d'alva, aguenta a chaleira, já quase no claro é o dia. Meu pingo de areia, o relixar na estrevaria, enquanto uma saracura vai cantando empoleirada. Escuto o grito do sorro, e lá no piquete relixa por do tordilho. Na boca da noite me aparece o zorrilho, vem mijar perto de casa, vai ticar com água pecada. Aô! Eliene Prado, tá fazendo bolo? Manda esse bolo pra nós aí, ué. Dá uma segurada, Daniel. Como que é o nome? Thalita Machado, um abraço, muito obrigado. Vinícius Silveira, muito obrigado, Vinícius. Olha, meu xará, é isso mesmo? Alexandro Barbosa? Muito obrigado, Alexandro. Como que é? Carol Nicole, um beijo.
Thaís Pereira, um beijo para vocês também. Rapaz, você falou rápido agora, hein? Stephanie Milena Lima Ribeiro. Olha! Muito obrigado, Stephanie. O que mais? Aline Vergilino, um abraço para você também. Amanda Góes. Adriele Anunciação. Um abraço, Adriele. Tiago da Silva, muito obrigado. Quem mais? Jéssica Santos, muito obrigado, Jéssica. Um abraço pro Adplend, é isso? Plente? Obrigado. Cunhada, minha outra cunhada, Cris Bento, muito obrigado, Cris. Um beijo. Sério? Como que é o nome? Bru Correia. Quem é o Gaúcho? Como que é o nome dele? Fala aí. Como que é o nome do Gaúcho aí? Fala. Para eu divulgar aqui para vocês. Se emocionou mesmo? Então, tira um print aí, assistindo a live, compartilha lá, me segue lá no Instagram. Ah, inclusive era isso, esqueci disso aí, né? Tá vendo como que é? A gente fica emocionado com a live e esquece de falar as coisas. Gente, vamos seguir no Instagram, Alex Alcântara Oficial, me segue lá. No Facebook também, tem a página do Facebook, me segue lá, Alex Alcântara Oficial. Se inscreva no YouTube, Alex Alcântara Oficial. Vamos ajudar a gente, beleza? E manda o print aí do Gaúcho. Detalhe, ele vai se emocionar com essa aqui, ó. Solta o som aí. Com essa também, essa aqui é antiga, hein? Chama, galera! Assim! Assim, ó. Lá vai o meu amor, lá vai meu amorzinho. Lá vai o meu amor, lá vai meu amorzinho. Remando, remando, remando no arquinho. Remando, remando, remando no barquinho. Vocês assim, agora sim. Lá vai o meu amor, lá vai meu amorzinho. Lá vai o meu amor, lá vai meu amorzinho. Remando, remando. A segunda chegou. Remando no barquinho. Remando, remando, remando no barquinho. Não há quem não sinta paixão de um amor que foi embora. Não há quem não sinta saudade. Não há coração que não chora. Eu vivo fazendo um pedido pra maré que te levou. É que eu tô com saudade de tu. Eu tô. Segura, Léo! E pega, amarra, segura. Traz o meu amor pra cá. Grupo Tradição, um abraço. E pega, amarra, segura. Traz o meu amor pra cá. E lá vai o meu amor. Jocelyn, muito obrigado. Jocelice, muito obrigado. E lá vai o meu amor, lá vai meu amorzinho. Lá vai o meu amor, lá vai meu amorzinho. Remando, remando, remando no barquinho. Remando, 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 remando no barquinho. Não há quem não sinta paixão de um amor que foi embora. Não há quem não sinta saudade. Não há coração que não chora. Eu vivo fazendo um pedido pra maré que te levou. É que eu tô com saudade de tu. Eu tô. Ô mar, ô mar, ô mar. E pega, amarra, segura. Traz o meu amor pra cá. Mar, ô mar, ô mar. E pega, amarra, segura.
traz o meu amor pra cá. Mar, oh, mar, oh, mar, e pega a marra, segura, traz o meu amor pra cá. Ô, Trim, muito obrigado, gente. Oi, como é que é? Peraí. Jocelice? Jocelice, Neide, muito obrigado. Gente, vamos se inscrever no canal, vamos compartilhar, pedir para os amigos se inscreverem também. Vamos ajudar a gente, beleza? Qual? Pula. Isso, manda essa aí, vai. Essa daí é boa. Gente, ó, peraí, dá uma segurada aí. Pessoal da FISC, FISC de Itaquá? Inglês e espanhol é FISC. É, o que é? FISC? FISC, né? Tem que ir lá. Aí, ó, já. Quem? Débora, um abraço por ter indicado a gente. E já abriu uma bolsa pra mim, que vocês viram que é FISC, né? Viram que eu já falei errado, então eu preciso estudar. Gente, FISC, muito obrigado. Colégio de Itaquá, muito obrigado também. Vocês vão estar juntos também na próxima? Muito obrigado, gente. Obrigado mesmo. Ajudar a gente. Top demais. Bora, solta. Essa é pesada, hein, gente? Ave, essa eu vou até assim, tá? Ô, Frajé! Não é fácil ficar sem você, minha menina. Acordar toda noite e ver você não está. Quando o sol aparece na esquina, não consigo conter o desejo de te encontrar. E nos cantos vazios da casa, procuro teus olhos. Você deve estar por aí, numa rua qualquer. Então sai de mim sem medo, eu te procuro. Corro meu pensamento enquanto esfrio o café. E uma saudade bate forte, dói no fundo. Vontade louca de te amar mais uma vez. Será que todas as pessoas desse mundo fazem amor gostoso como a gente fez? Foi uma transa, só um caso e nada mais. Foi de repente, sem a gente perceber. Mas foi tão lindo, foi tão bom e é por isso que nem dormindo eu consigo te esquecer. Meu Deus do céu. A gente morou e cresceu na mesma rua, como se fosse o sol e a lua dividindo o mesmo céu. E eu a vi desabrochar, ser desejada, uma joia cobiçada, o mais lindo dos troféus. Eu fui seu guardião, eu fui seu anjo amigo, mas não sabia que comigo por ela carregava uma paixão. E eu a vi se aconchegar e... Ô, Léo! E saí contando os passos. Ó, quem tá aqui com a gente aqui, ó. Um corpo sabor amargo do ciúme. A gente quando não se assume fica chorando sem carinho. O tempo passou e eu sofri calado. Não deu pra tirar ela do pensamento. Eu ia dizer que estava apaixonado. Recebi o convite do seu casamento. Tamo junto aqui. Com letras douradas, com papel bonito,
Chorei de emoção quando acabei de ler. E no cantinho rabiscado do verso, ela disse: meu amor, eu confesso, estou casando, mas o grande amor da minha vida é você. Estou casando, mas o grande amor da minha vida é você. Estou casando, mas o grande amor na minha vida é você. Ave Maria. Faz. Gui, Gui, muito obrigado, gente. Ó, pra relembrar, dia primeiro? É isso, dia primeiro, né? Sexta-feira que vem. Na sexta ou na... Sexta-feira que vem vai ter a live do Guilherme Bolsas, gente. Vamos acompanhar ele também. Vamos ajudar. Beleza? Eu vou estar lá online. É sábado? Ah, então é sábado, gente. Desculpa. Dia 1º do... Do 8. Dia 1º do 8. De agosto tem Guilherme Bolsa para vocês. Vamos assim. Vamos mais uma chonada. O que você tem, diz pra mim. Posso ver nos seus olhos, vem, diz pra mim. O que foi, tô aqui. Faço tudo pra te ver novamente sorrir. Tô cansado de te ver sofrer por alguém que não soube te amar. Vendo tudo isso acontecer, é o momento de me declarar. É amor demais, é coisa de Deus, verdadeiro e profundo são os sonhos meus. É amor sem maldade, sentimento nasceu da mais pura amizade. Desculpa, não quero te assustar, mas se quer o amor de verdade, tô aqui pra te dar. Ô, paixão! Chora não, Felipe! Obrigado, Jéssica Santos. Estou cansado de te ver sofrer por alguém que não soube te amar. Vendo tudo isso acontecer, é o momento de me declarar. É amor demais, é coisa de Deus, verdadeiro e profundo são os sonhos meus. É amor sem maldade, sentimento nasceu da mais pura amizade. Desculpa, não quero te assustar, mas se quer o amor de verdade, tô aqui pra te dar. É amor demais, é coisa de Deus, verdadeiro e profundo são os sonhos meus. É amor sem maldade, sentimento nasceu da mais pura amizade. Desculpa, não quero te assustar, mas se quer o amor de verdade, tô aqui pra te dar. Pra te dar. Obrigado. Ai, chama ele. A gente tinha combinado que já tava tudo errado e que não dava mais. Guardamos o ponto final, mas no final é sempre igual, você me faz voltar atrás.
Me enche de perfume no corpo e os sonhos que me deixam louco com a intenção de provocar. E como é que eu largo dela? E a gente fez amor, oh, oh. Era pra terminar, quem disse que eu consigo? E a gente fez amor, oh, oh. Como se fosse o último pedido. E a gente fez amor, era pra terminar, quem disse que eu consigo? E a gente fez amor, oh, oh, oh. Como se fosse o último pedido. Enche de perfume no corpo e um sorriso que me deixa louco com a intenção de provocar. E como é que eu largo dela? Solo teu cantor favorito, beleza? Enche de perfume no corpo e um sorriso que me deixa louco com a intenção de provocar. E como é que eu largo dela? E a gente fez amor, oh, oh. Era pra terminar, quem disse que eu consigo? E a gente fez amor, oh, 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 oh. Como se fosse o último pedido. E a gente fez amor, era pra terminar, quem disse que eu consigo? E a gente fez amor, oh, oh, como se fosse o último pedido. Enche de perfume no corpo e um sorriso que me deixa louco com a intenção de provocar. E como é que eu largo dela? Traia, meu amor. Solo tu favorito, meu amor. Assim, ó. E a gente fez amor, oh, oh. Era pra terminar, quem disse que eu consigo? E a gente fez amor, oh, oh. Como se fosse o último pedido. E a gente fez amor, era pra terminar, quem disse que eu consigo? E a gente fez amor, oh, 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 oh. Como se fosse o último pedido. Enche de perfume no corpo e um sorriso que me deixa louco com a intenção de provocar. E como é que eu largo dela? Muito obrigado. O que que vem aí? Diego Arnaldo, um abraço. Vamos assim, ó. Não, peraí, peraí, segura, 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 segura. Como é que é? Gil do Sushi Itaquá. Abraços, meu amigo Gil, Sushi Itaquá, ó. Vamos fazer uma parceria, hein? Tamo aqui. Depois a gente conversa no particular. Gil, muito obrigado. É nóis. Sushi Itaquá. Tamo junto. Rapaz. Vá! Essa é pra sofrer em triplo. Não é nem em dobro, não, ué. Segura aqui, o miserável. Se você quiser voltar, você sabe o meu endereço, você sabe bem onde me encontrar. Se você quiser voltar, pode vir que a gente se ajeita, a gente se aceita, pode acreditar. Já viramos a página e de tanto sofrer nós aprendemos. E o orgulho que era tanto hoje é tão menos. Já tentamos sozinhos e com outras pessoas nada adiantou. Seu olhar tá dizendo que sim, amor, eu vou. Vou pra onde? Vou correndo pros seus braços, já estava te esperando. Já passei por quase tudo e tudo tava me acabando. E se magoei, você sofre dobro.
mas prometo nunca te perder de novo. Vou morrendo nos seus braços, já estava te esperando. Já passei por quase tudo e tudo tava me acabando. E se magoei você, sofri dobro, mas prometo nunca te perder de novo. Diga, Arnaldo. Ronaldo Carvalho, um abraço pra você, irmão. É nóis, Guilherme. Tamo junto. Se você quiser voltar, você sabe o meu endereço, você sabe bem onde me encontrar. Se você quiser voltar, pode vir que a gente se ajeita, a gente se aceita, pode acreditar. Já viramos a página e de tanto sofrer nós aprendemos. E o orgulho que era tanto, hoje é tão menos. Já tentamos sozinhos e com outras pessoas nada adiantou. Seu olhar tá dizendo que sim, amor, eu vou. Como assim, ó? Vou correndo pros seus braços, já estava te esperando. Já passei por quase tudo e tudo tava me acabando. E se magoei você, sofri dobro, mas prometo nunca te perder de novo. Vou correndo pros seus braços, já estava te esperando. Já passei por quase tudo e tudo tava me acabando. E se magoei você, sofri dobro, mas prometo nunca te perder de novo. Mas prometo nunca te perder de novo. Mas prometo nunca te perder de novo. Cristiane Bento, minha cunhada, muito obrigado. Ave, essa é pesada, hein? Eu sei que eu não tenho mais razões pra me preocupar. Eu sei que não sei de sua nova vida, se tem outra em meu lugar. Mas depois daquele dia que você não quis me ouvir, me deixando aqui jogado sem motivos pra existir. Só no meio da semana eu ainda sobrevivo, mas a sexta madrugada já começa o meu castigo. Castigo. Eu fico aqui sozinho no meu quarto imaginando onde você possa estar. Torcendo por um blackout na cidade, que seu carro quebre na garagem e ninguém venha lhe buscar. E assim eu vou traçando a sua rota em minha mente, assim meio impaciente, sem certeza, sem radar, pedindo a Deus que mande uma tempestade que alague toda a cidade, que você não saia do sofá, pra que ninguém roube o meu lugar, pra que ninguém roube o meu lugar, pra que ninguém roube o meu lugar. Mas depois daquele dia que você não quis me ouvir, me deixando aqui jogado sem motivos pra existir. Só no meio da semana eu ainda sobrevivo, mas às seis da madrugada já começa o meu castigo. Castigo. Eu fico aqui sozinho no meu quarto imaginando onde você possa estar. Torcendo por um blackout na cidade, que seu carro quebre na garagem e ninguém venha lhe buscar. E assim eu vou traçando a sua rota em minha mente, assim meio impaciente, sem certeza, sem radar, pedindo a Deus que mande uma tempestade que alague toda a cidade, que você não saia do sofá,
Eu fico aqui sozinho no meu quarto imaginando onde você possa estar. Você não pôr um blackout na cidade, que seu carro quebre na garagem e ninguém venha lhe buscar. E assim eu vou traçando a sua rota em minha mente, assim meio impaciente, sem certeza, sem radar, pedindo a Deus que mande uma tempestade que alague toda a cidade, que você não saia do sofá, pra que ninguém roube o meu lugar, pra que ninguém roube o meu lugar, pra que ninguém roube o meu lugar. Abraço, Hector Shake. Tamo junto, irmão. Muito obrigado. Ei, gente, essa não é a letra. Como que é? Segura, segura, não. Segura, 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 segura. Eu não tava preparado pra essa. Eu achei que era outra, ué. Tô cheia de certeza. Christian Reis. O patrocínio. Ah, não, peraí. Gente, vamos mandar um abraço aqui, ó. Não, não, agora, peraí. Já estão me ligando aqui. Estão me ligando. Vou mandar um abraço pro Luizinho e o Carlinhos da Evoque. Roca Lounge. Fica lá em Poá. Fica lá em Poá, gente. O que foi? Manda pra o pessoal da churrasqueira aí, que tá te cobrando aqui. Ó. Churrasqueira? É aqui, ó. Ah, como é que chama? Como é que... O Gaúcho. Galera da churrasqueira, um abraço pra vocês. Os gaúchos, tchê. Tia Selma, tia Selma, um abraço. Galera de BH. Galera de BH, um abraço, um abraço. Muito obrigado, viu? Hã? Quem mais? Você falou? Minha cidade está presente também. Quem? Pessoal de Suzano. Matias, Matias, o Tec Matias de Suzano. Um abraço, um abraço. Pera aí, ó, ó, o Du tá me ligando. Pera aí, Du, pera aí que eu já te atendo. Olha lá o pessoal. Olha. Entende aí, olha lá. Oh. Salve, Du! Entende aí, bebê! Edu, Edu Mon, Zanza, Nando, Daisy, da Óticas Daisy. Ó, oh, Edu Mon, Óticas Daisy. Quem precisar de óculos aí, tiver enxergando mal igual eu, vão, vão lá na Óticas Daisy. Beleza? Pera aí, gente, deixa eu pegar a letra aqui que eu não lembro dessa música aí não, aí. Como é que é, ô Daniel? Qual que é? Calma, gente. Whitney Souza pediu pra cantar o quê? Bruno Marrone. Vai, ferida curada, vai, chama aí, peguei aqui, vai. Assim, ó. Tão cheia de certeza, você duvidou que não existia mais resquícios de amor. Saiu perdida na vida, ficando por ficar, e não contava que a saudade iria te encontrar, e agora tá aqui. Mas fiquei sem você e me acostumei. Pensei que quando te encontrasse iria tremer, mas eu nem balancei. Assim é que o frio na barriga, a saudade esquentou, a distância curou, não sobrou nada. Você é a minha ferida curada. É que o frio na barriga, a saudade tinha, a distância zerou, não sobrou nada. Você é a minha ferida curada. Preocupa não, que essa dor aí logo passa. Alex
pressão contra si mesmo. E agora tá aqui, mas fiquei sem você e me acostumei. Pensei que quando te encontrasse iria tremer, mas eu nem balancei. É que o frio na barriga, a saudade esquentou. O amor que tinha a distância zerou. Não sobrou nada. Você é a minha ferida curada. É que o frio na barriga, a saudade esquentou. O amor que tinha a distância zerou. E não sobrou nada. Você é a minha ferida curada. Preocupa não, que essa dor aí logo passa. Preocupa não, bebê. Chama, muito obrigado. Gente, desculpa qualquer falha aí. Como já falei, hoje não tá, eu não tô 100%. Mas tô 90. Daniela Cristina Azevedo. Equipe Colchão. Muito alto. Equipe Colchão, onde que fica? Ela não falou? Pra dar uma moral? Uma moral aí pra Equipe Colchão. Uma moral pra Rede Brasil. Rede Brasil, muito obrigado. Oi? Quais são? Ah, é a Dani da Rede Brasil? É? Dani, muito obrigado. Muito obrigado. Galera, vocês de casa aí, ó, agora arrasta aí sofá, cadeira, tudo que tiver no meio aí. Arrasta tudo pros lados e vamos dançar um shotzinho assim, ó. Vai! Assim! Tô numa boa, tô aqui de novo. Daqui não saio, daqui não me movo. Tenho certeza, esse é o meu lugar. Tô numa boa, tô ficando esperto. Já não pergunto se isso tudo é certo. Usei esse tempo pra recomeçar. Doeu, doeu, agora não dói, não dói, não dói. Chorei, chorei, agora não choro mais. Toda mágoa que passei é motivo pra comemorar. Pois se não sofresse assim, não tinha razões pra cantar. Vem assim, ha, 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 ha. Mas eu tô indo à toa. Não que a vida esteja assim tão boa, mas o sorriso ajuda a melhorar. E cantando assim parece que o tempo voa. Quanto mais triste, mais bonito soa. Eu agradeço por poder cantar. Lá, lá, iá, lá, iá, lá, iá, rê. Dá tempo? Outro, vem. E se um dia alguém mandou ser o que sou e o que gosta, eu sei quem sou e vou mudar. Fazer aquilo que eu sempre quis. E se acaso você diz que sonho de ser feliz, fala sério. Vocês de casa assim. Pra que chorar sua mágoa?
e se afogando em agonia. Quanta tempestade em copo d'água, e dance o shot da alegria. Assim, Alex Alcântara com vocês assim. E se um dia alguém mandou ser o que sou e o que gosta, não sei quem sou e vou mudar, fazer aquilo que eu sempre quis. E se acaso você diz que sonho de ser feliz, e fala sério. Rapaz, tô me vendo na TV ali, acho que eu tenho que emagrecer mais, hein? Pra que chorar sua mágoa? Agora que eu reparei. Ah, é a TV então, é a TV, é a TV. Quanta tempestade, copo d'água. Amor, te amo. E dance o shot da alegria. Assim, um dedo, um dedo, dei, um dedo, um dedo, dei, um dedo, um dedo, dei, ei, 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 um dedo, um dedo, um dedo, um dedo, um dedo. Yolanda, um abraço, viu? Lindinalva, tamo junto, um abraço. Marcelo, um abraço. Neia, a Neia, Neia, a Neia, Gil, um abraço, viu? Muito obrigado. Sua mágoa. Ah, ó, já ia esquecendo. O William, muito obrigado, William. Um abraço, William. Mutamba. Tamo junto, irmão. Se eu não mandasse esse abraço pra ele, ele ia me matar, ué. E pra alegria. Vou consertar, o William Rodrigues. Senão ele vai matar do mesmo jeito. Ronilson, muito obrigado. Coritiana Lima? É, coritiana, mas tá bom, vai. O William, a Érica, o William Rodrigues, a Érica, a Dona Maria, muito obrigado. Como? André Isabelle, muito obrigado. Qual que é a próxima aí, que eu não sei? Não lembro, qual que é? Não, pula, pula essa aí. Faz, faz, manda ela. Vinícius Bolovski, a melhor confeitaria de São Paulo, do Brasil. Confeitaria Hardcore. Ainda me lembro do seu caminhar, seu jeito de olhar, eu me lembro bem. Fico querendo sentir o seu cheiro, é daquele jeito que ela tem. O tempo todo eu fico feito, ela chorando e ela não vem. E esse aperto do fundo no peito, desde que o sujeito não pode aguentar. E esse aperto aumenta meu desejo, e eu não vejo a hora de poder lhe falar. Assim, por isso eu vou na casa dela, ai, ai, falar do meu amor pra ela, vai. Tá me esperando na janela, ai, ai, não sei se vou me segurar. Por isso eu vou na casa dela, ai, ai,
tava esperando na janela, ai, ai. Falando mesmo amor pra ela, vai. Não sei se vou me segurar. Confeitaria Hardcore, gente, vocês não vão se arrepender. Vá lá no Instagram, Confeitaria Hardcore. Gabi Kanashi, muito obrigado. Assim ó, chama no shot. No clima de festa junina, assim. Anderson, um abraço pra Gazeta Regional Mogi das Cruzes, muito obrigado, viu? Morena, me convidou para dançar o shot. Beijou no meu cabelo, cheirou meu cangote. Fez um corpo inteiro se arrepiar. Fiquei sem jeito e ela me acolheu junto ao peito. E foi nos braços dessa morena que eu vozei até o dia clarear. Rosei mesmo, hein? Oi, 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 me encantei no seu olhar. Morena, chega mais pra cá. Meu Deus, vem me chamegar. Lucinei a Cavalcante. Oi, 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 seu jeito de balancear o corpo inteiro faz meu coração bater. Ligeira assim eu vou me apaixonar. De novo e de novo e de novo. Colocaram aqui também? É isso? É só olhar lá? Tá ali? Jev, muito obrigado. Tamo junto, viu? Me chama de novo, ué, pra cantar aí, ué. Amor, assim, ó. Morena, me convidou para dançar um shot. Beijou no meu cabelo, cheirou meu cangote. Fez o corpo inteiro se arrepiar. Fiquei sem jeito e ela me acolheu junto ao peito. E foi nos braços dessa morena que eu fozei até o dia clarear. Oi, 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 me encantei no seu olhar. Morena, chega mais pra cá. Meu nego, vem me chamegar. Oi, seu jeito de balancear o corpo inteiro faz meu coração bater. Ligeira assim eu vou me apaixonar. Oi, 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 me encantei no seu olhar. Morena, chega mais pra cá. Teu dengo vem me chamegar. Lucinei a Cavalcante. Oi, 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 seu jeito de balancear o corpo inteiro faz meu coração bater. Ligeira se eu vou me apaixonar. Deiro, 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 deiro. Um abraço, Cíntia. Um abraço, Nayara. Um abraço, Cauã. Tamo junto. Muito obrigado, gente! Gente, vamos agradecer mais uns patrocínios aí. A Keila, é Keila? É que eu sou ruim de nome, viu? Então não se importe, não. Oi, gente! Agora é com vocês, Keila! Vocês acharam que eu não ia vir, né? Mas é que eu tava ficando maravilhosa pra ver vocês, porque eu tava com muita saudade. Quem fez essa maquiagem... Sigam aí no Instagram. O Instagram dela tá Eu Carolina Machado. Daqui a pouco vai ter minha foto lá para vocês verem que foi ela que fez, tá bom? Carolina arregaça, hein? Arregaça. Tá todo mundo maravilhoso aqui. É, sobre os nossos patrocínios, tá? Valetão, pneus, fica ali na rua Piracicaba. Vocês procuram lá pela Núbia, tá bom? Ela vai servir café, ela vai fazer promoção, vai ser incrível. Vão lá, por favor.
ND Fashion Hair. Conheceu o salão da Nina. Ela faz pacotes mensais também para vocês. Não precisa ser só loira, pode ser morena, pode ser cacheada, pode ser todas, tá? Vamos lá. Botecão 40 Graus é o boteco do pai da Amanda, que está enrolando a gente, não chegou aqui ainda, não veio ficar com a gente aqui na live, mas liguem, entrem em contato com ele, peçam comida, comida nordestina, é tudo muito gostoso, tá bom? Valquíria Jardins, para vocês de Mogi região, vai conhecer a Valquíria, ela é especialista em loiro, tá? Então, para vocês que são loiras, vão lá na Valquíria, ela arrasa. E eu não podia deixar de falar da Barracas RL, né, que é do meu papai. Deem uma força aí, não precisa ser só feirante, ele faz também hortifruti, açougue. Tem muita gente agora abrindo hortifruti com medo de acabar as feiras, mas as feiras também estão bombando, graças a Deus, né? E procurem ele, chama no WhatsApp, depois todos os nossos patrocinadores vão estar lá no Instagram, tá bom? Sigam muito o Alex no Instagram. Isso. A gente costuma postar sorteios, os patrocinadores, ele faz vídeo, é muito divertido. Sigam ele, Alex Alcântara, tá bom? Obrigada, gente, um beijo. É isso aí, gente. Muito obrigado aos patrocínios todos. Vamos fazer um... Ô, Cris. Ô, Toniel, vamos fazer uns cabaré? Cadê o Cris? Que eu não tô vendo. Rapaz, você só vai no banheiro, é? Vou falar pra pôr um... Do seu lado aí, ué. Não, pega lá o microfone lá, ué. Não, não, fica ali. Vai lá, vai lá. Vai lá, vai lá. Vamos fazer uns cabaré aí, vai, chama aí. Essa é boa, hein? Segura, Guilherme Bolsas! Parece meu irmão Júnior tocando esse trompete aí, velho. O Júnior. Abraço, Jéssica Santos. Canal Eloy Luizy. Amor de verdade eu só senti. Foi com você, meu bem. E todas as loucuras desse nosso amor, você me deu também. Você o quê? Você já faz parte da minha vida. E fica tão difícil dividir você de mim. E quando faz carícia me abraça, aí eu fico de graça, me chamando pra me amar. E bate assim na palma da mão. Mal acostumado, Diego, você me deixou. Mal acostumado com o seu amor. Então volta, traz de volta o meu sorriso. Sem você não posso ser feliz. Na palma. Mal acostumado, você me deixou. Você me deixou mal acostumado com seu amor. Com seu amor. Então volta, traz de volta o meu sorriso. Sem você não posso ser feliz. Ô, trenzinho arrumado. Rapaz, Zanza, muito obrigado. Eu acho que essa camiseta aqui veio com defeito, ó. Tem uma lombada aqui. Você já faz parte da minha vida. E fica tão difícil dividir você de mim.
E quando faz carícia me abraça, aí eu fico de graça, me chamando pra me amar. E faz a palma na mão. Você me deixou mal acostumado com o seu amor. Então volta, traz de volta o meu sorriso. Sem você não posso ser feliz. Mal acostumado, mal acostumado. Você me deixou, você me deixou mal acostumado com o seu amor. Então volta, traz de volta o meu sorriso. Sem você não posso ser feliz. Vocês de casa, sim! Muito obrigado! Rapaz, essa é pra chorar, hein? Vou até sentar, que essa aí eu não dou conta de... Cadê o banco? Aqui não, Tatu! Aqui é asfalto! Raspão. Você me pede na carta que eu desapareça, que eu nunca mais te procure, pra sempre te esqueça. Posso fazer sua vontade, atender seu pedido, mas esquecer é bobagem, é tempo perdido. Ainda ontem chorei de saudade, relendo a carta, sentindo o perfume. Mas que fazer com essa dor que me invade? Mate esse amor ou me mata o ciúme. Pra que tem amor, tem saudade, quem não tem passa a vontade. É doído, é chorado. O dia inteiro te odeio, te busco e te caço, mas nos meus sonhos de noite te vejo e te abraço. Porque os sonhos são meus, ninguém rouba e nem tira. Melhor sonhar na verdade que amar na mentira. Ainda ontem chorei de saudade, relendo a carta, sentindo o perfume. Mas que fazer com essa dor que me invade? Mata esse amor ou me mata o ciúme. Segura assim, ó, o trem que pula. Não sei se é cavalo ou se é mula, mas que pula, pula. Aô, ô Zé Rico. Essa é uma homenagem a você, milionário Zé Rico. De repente, em menos de minuto, você se transformou no vulto e logo desapareceu. Aô. Rapaz, essa música é boa demais. Abraço, Drayton.
Depois de muito tempo acordado, já cansado de tanto sofrer, essa noite eu dormi um pouquinho, sonhei com você. Você apareceu em meu quarto e sorrindo me estendeu a mão, se atirou em meus braços e beijou-me com emoção. E matando a paixão recolhida num delírio de felicidade, em soluço você me dizia: amor, que saudade. De repente, em menos de minuto, você se transformou num vulto e logo desapareceu. De repente, em menos de minuto, você se transformou num vulto e logo desapareceu. Quando acordei, não te vi, que desespero. Minhas lágrimas molharam a fronha do meu travesseiro. Meu bem, como é maravilhoso sonhar com você. Amor, como é triste acordar e não te ver. E matando a paixão recolhida num delírio de felicidade, em soluço você me dizia: amor, que saudade. De repente, em menos de minuto, você se transformou num vulto e logo desapareceu. De repente, em menos de minuto, você se transformou num vulto e logo desapareceu. Quando acordei, não te vi, que desespero. Minhas lágrimas molharam a fronha do teu travesseiro. Wesley Carr, segura assim. Meu bem, como é maravilhoso sonhar com você. Amor, como é triste acordar e não te ver. Bora. Gente, ó. Agradecer mais uma vez todos vocês que estão aí online, que estão compartilhando, que estão se inscrevendo no meu canal. Me seguiram no Instagram, na página do Facebook. Muito obrigado a todos vocês, viu? E, ó, vamos doar pro orfanato aqui, ó. Ó, tá tudo na descrição, minhas redes sociais. Só você... É isso? Coloca, desce na descrição lá. Vai tá tudo lá, beleza? E vamos doar, vamos doar, vamos compartilhar, vamos fazer tudo isso aí. Vamos ajudar, vamos fazer virar isso aí. Qual que é agora? Ave, vamos. Bora. O que não aguenta, arrebenta. Quem tem limite é município. Hoje eu tô que nem televisão véia. É sem controle. Ave Maria. Alex. Hoje vou voltar de madrugada, sei que ela vai brigar comigo. Hoje meu astral não tá com nada,
jantar. Vou beber cerveja com os amigos. Ela não tem culpa dos meus erros. Ela não conhece o meu passado. Quando ela me abraça e me beija, meu coração está do outro lado. Do outro lado da cidade tem alguém que me deixa dividido. Uma diz que sou um bom amante, a outra diz que sou um bom marido. Se eu pudesse ficar com as duas, não estaria nesse embaraço. Vou ter que fazer só uma feliz, porque não acho certo o que faço. Aô, trem miserável! Ei, Alex Alcântara. É tudo no seu nome hoje, filho. Hoje vou voltar de madrugada. Sei que ela vai brigar comigo. Hoje o meu astral não tá com nada. Vou beber cerveja com os amigos. Ela não tem culpa dos meus erros. Ela não conhece o meu passado. Quando ela me abraça e me deixa, meu coração está do outro lado. Do outro lado da cidade tem alguém que me deixa dividido. Uma diz que sou um bom amante, a outra diz que sou um bom marido. Se eu pudesse ficar com as duas, não estaria nesse embaraço. Vou ter que fazer só uma feliz, porque não cabe as duas nos meus braços. Tá forte, tá forte. Padre! Isso aí é Alex Alcântara. Gente, ó, agradecer mais uma vez todos vocês. Vamos chamar mais uma vez dos patrocínios, falar um pouco dos patrocínios, né? Que sem eles essa live não existia. Muito obrigado a todos vocês, viu? Núbia do Valetão, a Nina e por aí vai. Desculpa que agora eu não lembro todos aqui. Mas a Keila vai falar para vocês de todos os patrocínios que estão ajudando essa live. E, ó, vamos doar aqui, ó, no QR Code pro orfanato, beleza? Gente, antes de falar dos patrocínios, eu quero falar uma coisa para vocês. É incrível como o mundo do call center e da cobrança acompanha aí a gente. Então, um beijo para todos vocês. Vocês são incríveis. Sem vocês, a gente não teria resultado, a gente não conseguiria fazer essa gestão de pessoas tão forte que a gente faz. Qual que é a empresa? Equipe da Cris, liderança. Vocês são muito sortudos por ter ela aí com vocês, porque ela também é maravilhosa. Agradeçam muito a supervisora de vocês, tá bom? Minha equipe, a galera da rede, o pessoal do Sul, tô louca para ir pro Sul, tá bom? A Ciscom também é concorrente, né? Mas tudo bem. Tá assistindo, então tá valendo. Não tô muito bem com vocês, mas a gente sobrevive. Essa é a mesma da outra? Gente, deixa eu falar com vocês sobre os patrocinadores. Nada, tá? Aí, todo mundo aqui tá igual, aí. Todo mundo tá igual, é que agora a gente tá mais familiarizado aqui com o microfone, com as pessoas, entendeu? Por isso que tá diferente. Deixa eu falar dos patrocinadores. Valetão Pneus, vocês vão procurar pela Núbia. Procurem a Núbia, ela vai dar café, ela vai dar carinho, tá bom? Ela vai ajudar vocês lá. Vai fazer muitas promoções, então aproveitem. ND Fashion Hair, maravilhoso, Salão da Nina, pacotes mensais, não deixem de conhecer também. Botecão 40 Graus, que é o bar do pai da Amanda, que serve comida nordestina, vocês podem pedir lá no delivery, ó, o número é
63271505. Ó, agora com esses comentários eu tô ficando tímida agora, gente, calma. É, Valquíria Jardins, ela é especialista em loiras, tá bom? Depois a gente coloca lá o contato, o Instagram, tudo para vocês procurarem por ela. E a Barracas RL, do meu papai. É, procurem ele, vocês que estão aí buscando uma nova atividade, um novo negócio. Eu acho que é uma hora incrível para vocês fazerem isso. E também chegou um outro patrocínio aqui agora, que é a Mimim Sapatilhas, tá bom? Depois eu também vou colocar o Instagram dela lá para vocês. É, doem muito, gente, para o orfanato. R$1, R$5, tudo que vocês puderem doar está aqui no QR Code. Tudo que vocês puderem doar ajuda demais. Às vezes é pouco para a gente, mas para eles, com certeza, é muito, tá bom? E a minha maquiadora maravilhosa, que fez esse olho lindo. Lógico que a modelo ajuda, né? Mas sigam muito ela. O Instagram dela é Eu Caroline Machado. Carolina Machado, tá bom? Sigam ela. Fiquem lindas também. Vamos arrasar todo mundo. É isso, gente. Alex, bora? Cantar? Já? Eu sei que eles preferem que eu fique aqui, né, amor? Gente, ó. Orfanato Lar Mãos Pequenas. Gente, vamos doar. Eles precisam de dinheiro. Vamos doar. Tudo que vocês puderem doar, a gente vai aceitar, mas assim, doe dinheiro, vai diretamente para eles lá. Tudo bem aqui, ó, QR Code aqui, ó. Beleza? Oh, vai pegar fogo aqui, caiu. Vai? É. Vai que vai. Caiu aqui, ó. Foguinho, caiu o foguinho. Qual que é agora, Daniel? Chama essa aí, vai. Isso. Essa aqui, quem não conhece? Quem não conhece essa música aqui? Quando eu digo que deixei de te amar, é porque eu te amo. Os cachaceiros! Quando eu digo que não quero mais você, é porque eu te quero. Eu tenho medo de te dar meu coração e confessar que eu estou em suas mãos. Mas não posso imaginar o que vai ser de mim se eu te perder um dia. Eu me afasto e me defendo de você, mas depois me entrego. Faço tipo, falo coisas que eu não sou, mas depois eu nego. Mas a verdade é que eu sou louco por você e tenho medo de pensar em te perder. Eu preciso aceitar que não dá mais pra separar as nossas vidas. E nessa loucura de dizer que não te quero, vou negando as aparências, disfarçando as evidências. Mas pra que viver fingindo se eu não posso enganar meu coração? Eu sei que te amo, chega de mentiras, de negar o meu desejo. Eu te quero mais que tudo, eu preciso do seu beijo. Eu entrego a minha vida pra você fazer o que quiser de mim. Só quero ouvir você dizer que sim. É verdade que tem saudade, que ainda você pensa muito em mim. Diz que é verdade que tem saudade, que ainda você quer viver pra mim. Muito obrigado, César Brito.
eu me afasto e me defendo de você, mas depois me entrego. Não faço tipo, falo coisas que eu não sou, mas depois eu nego. Isso é seu. Mas a verdade é que eu sou novo por você e tenho medo de pensar em te perder. Eu preciso aceitar que não dá mais pra separar as nossas vidas. E nessa loucura de dizer que não te quero, vou negando as aparências, disfarçando as evidências. Mas pra que viver fingindo se eu não posso enganar meu coração? E o seu quê? E chega de mentir. Pra você fazer o que quiser de mim, só quero ouvir você dizer que sim. Diz que é verdade, que tem saudade, que ainda você pensa muito em mim. Diz que é verdade, que tem saudade, que ainda você quer viver. Caco, tamo junto. Muito obrigado, viu, gente? A todos vocês. Qual que é aquela lá do Minotti? Qual que é? Manda essa, vai. Solta essa daí. Dinheiro não tem nada, mas paixão não tem força. Você não sabe o que eu sei, e você sente amor por outra pessoa, e finjo que não notei, e o meu pensamento contigo voa. Fecha os olhos, diz que ao meu lado sempre está feliz, mas meu coração está em outra direção. Na hora de amar, faz tudo pra poder me agradar, mas veja em seu olhar a pressa de ver tudo acabar. Olha, eu já fiz tudo que podia ser feito, mas meu amor não tem lugar no seu peito. Também não posso te obrigar a gostar de mim. Olha, mesmo te amando, eu não te quero sofrendo. Entrego os pontos, mas não saio perdendo. O grande amor a gente ganha no fim. E do jeito que tiver que ser, será. Só Deus mudar as coisas de lugar. Nem tudo que se perde tem valor, nem tudo que é bonito é amor. O que passou, passou, não voltarás. O que tiver que vir, virá, virá. Com toda a força que tens a paixão, que vai tomar seu coração. Ave Maria. Segura, cunhado. Eu já fiz tudo que podia ser feito, mas meu amor não tem lugar no seu peito. Também não posso te obrigar a gostar de mim.
olha, mesmo te amando eu não te quero sofrendo. Entrego os pontos, mas não saio perdendo. Um grande amor a gente ganha no fim. E do jeito que tiver que ser, será. Só Deus mudar as coisas de lugar. Nem tudo que se perde tem valor. Nem tudo que é bonito é amor. O que passou, passou, não voltarás. O que tiver que vir, virá, virá. Com toda a força que tens a paixão e vai tomar seu coração. Só Deus mudar as coisas de lugar. Nem tudo que se perde tem valor. Nem tudo que é bonito é amor. O que passou, passou, não voltarás. E o que tiver de vir, virá, virá. Voltou na força que tens a paixão e vai tomar seu coração. Essa música que vai vir agora, gente, eu gosto demais dessa música. Eduardo Soares, muito obrigado pela audiência. É aquela lá? Caquinho? Então chama, Caquinho. Essa música eu gosto, hein? Essa música eu gosto demais. A menina que não sabia o que é um coração, quando soube que podia ter o meu em suas mãos, usou como um ioiô, fingiu saber falar de amor, me chamando de amor. De tanto brincar, quebrou e não quis consertar. Como de costume, achou bem melhor trocar. Vai ser sempre assim. Olha eu aqui juntando caqui por caqui. Vai lembrar de mim quando for juntar caqui por caqui. Depois que alguém brincar, quebrar e te trocar, é sempre assim. Saber falar de amor, me chamando de amor. De tanto brincar, quebrou e não quis consertar. Como de costume, achou bem melhor trocar. Vai ser sempre assim. Olha eu aqui juntando caqui por caqui. Depois que alguém brincar, quebrar e te trocar, é sempre assim. Olha eu aqui juntando caqui por caqui. Vai lembrar de mim quando for juntar caqui por caqui. Depois que alguém brincar, quebrar e te trocar, é sempre assim. Agora que deu vontade de tomar uma? Faz como é que é o nome? Maurício Lomes, agora que você teve vontade agora? Rapaz. Antes da live. Qual que é a próxima? Hã? Rapaz, essa é boa, hein? Você até esqueci dessa. Jorge Matheus das antigas, hein? Larga tudo e vem correndo, vem matar minha vontade. Já faz tempo que eu tô sofrendo, mereço um pouco de felicidade.
não larga tudo e vem correndo, pra eu mergulhar no teu sorriso. Me arranca desse inferno, me leva pro teu paraíso. Eu não desisto do que eu quero, mas não me desespero. Te espero na tarde quente ou madrugada fria, na tristeza ou na alegria. Ficar sozinho não rola, mas amor não se implora, nem se joga fora. O amor a gente conquista, e não há quem desista. Se o coração chora, não rola, mas amor não se implora, nem se joga fora. O amor a gente conquista, e não há quem desista. E se o coração chora, chora com vontade de te ver, chora com saudade de você. Chora às vezes eu nem sei porquê, deve ser de tanto te querer. Na tarde quente ou madrugada fria, ou na alegria. Ficar sozinho não rola, mas amor não se implora. Vocês em casa o quê? Nem se joga fora. O amor da gente conquista, e não há quem desista. E se o coração chora, chora com vontade de te ver, chora com saudade de você. Chora às vezes eu nem sei porquê, deve ser de tanto te querer. Yeah, yeah, de tanto amar você. Yeah, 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 de tanto amar você. Edmundo, não, Edmundo não, Edumon, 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 saudas especiais, tamo junto, Edumon, Eduardo, Tiego, nossa, Tiego, Tiego, eu estudei com o Tiego, nossa, lá no Nemésio, quem é, sabe quem é, Gislene, um abraço, Gislene, muito obrigado, Amanda Santos, muito obrigado, Amanda Santos é minha prima, se eu não me engano. É minha prima, seu nome. Elma Rocha? Elma, muito obrigado, viu? Amanda, prima, tamo junto. Amanda, minha tia Giovana, meu tio Pezão. Segura Pezão, aqui é parmeira, hein? Isso, essa, era essa daí que eu ia pedir. Chama ela, vem! O safadão e o GD assim. Alguém me diz que você falou, que se deu mal e que nunca pensou. Eu ia fazer tanta falta assim, tava bebendo só falando em mim. Tentei demais e você não deixou, fiz o sonho e me mandou sumir. Trocou o certo pelo duvidoso, coração teimoso, só dá nisso aí. Tentei demais e você não deixou, fiz o sonho e me mandou sumir. Trocou o certo pelo duvidoso, coração teimoso, só tá nisso aí. E quem chorava hoje ri, quem sorria hoje chora. Pra mim passou o tempo ruim, e o seu começou agora. E quem chorava hoje ri, hoje chora. Pra mim passou o tempo ruim, e o seu começou agora.
Alguém me disse que você falou que se deu mal e que nunca pensou que eu ia fazer tanta falta assim. Tava, amor, te amo. Tentei demais e você não deixou. Isso só e me mandou sumir. Tomou certo pelo duvidoso. Coração teimoso, só dá nisso aí. Tentei demais e você não deixou. Isso só e me mandou sumir. Tomou certo pelo duvidoso. Coração teimoso, só dá nisso aí. E quem chorava hoje ri. Quem sorria hoje chora. Pra mim passou tempo ruim e o seu começou agora. E quem chorava hoje ri. E quem sorria hoje chora. Pra mim passou tempo ruim e o seu começou agora. Pensa por ele assim. Oh, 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 oh. Vai aquela agora? Muito obrigado, gente. Galera, ó, agora é o seguinte. Na primeira. Ó. Pera aí. Na primeira live, eu fiz uma homenagem a meu pai e minha mãe. Fiz uma homenagem à minha filha, né? Que é uma da. É a coisa mais preciosa que tem pra mim. E hoje eu vou fazer uma homenagem à minha mulher. Maravilhosa. Você é uma pessoa maravilhosa. Lucineia Cavalcante. Vamos fazer 2 anos juntos, parece 20. E ao mesmo tempo parece que a gente acabou de se conhecer. E tão maravilhoso que é. Isso aqui, gente, que eu tô falando não é falatório, não. É verdade. É verdade. Então, assim, eu decidi fazer essa homenagem para ela na segunda live. E ela não sabia. Por isso que é uma surpresa. Então vou fazer pra ela assim. E você conhece essa música? Foi lá do começo do nosso namoro, quando a gente se conheceu, dediquei essa música a você, que faz todo sentido pra gente essa música. Solta aí, vem, Cris. Ó, vai ser o Cris, Christian Reis no violão. Olha aí, nossos olhos brilhando, vai por mim. O amor está chegando, dá pra ver. E não existe mais eu sem você. E quando você olha, eu já sei. É só pensar, já decifrei. Cada desejo seu já reparou, combina com o meu. Tô em sintonia com você e o mundo inteiro sabe. A gente é muito mais do que carinho e amizade. É amor, uou, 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 uou. Tô em sintonia com você e o mundo inteiro sabe. Te fazer feliz é mais do que necessidade. É amor, uou, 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 uou. Segura, Christian Reis, no violão. E quando você olha, eu já sei. É só pensar, já decifrei. Cada desejo seu já reparou, combina com o meu. Tô em sintonia com você e o mundo inteiro sabe. Te fazer feliz é mais do que necessário. É amor, uou, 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 uou. E tô em sintonia com você e o mundo inteiro sabe. A gente é muito mais do que carinho e amizade. É amor, uou, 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 uou. E
tô em sintonia com você. E o mundo inteiro sabe, a gente é muito mais do que carinho e amizade. É amor. E tô em sintonia com você. E o mundo inteiro sabe, te fazer feliz é mais do que necessidade. É amor. Te amo, amor. Lucinéia Cavalcante. Oi? Ah. Ah, sim. Então, gente, ó. Gente, muito obrigado a todos vocês que acompanharam a live até agora. Minha família, minha avó, Dona Nide, te amo, vó. Meu pai, minha mãe, meus irmãos, minha mãe Jussara, meu pai Sebastião, meu irmão Sebastião Júnior, minha irmã Duda, Maria Eduarda, muito obrigado, amo todos vocês. Ah, você tá aqui, né? Eu achei que você tava lá. Se soubesse, tinha agradecido aqui não na câmera. É, Cris, meu segundeiro, fez essa segunda voz para mim, fez a participação aqui, muito obrigado. O Toniel, não tenho o que falar de você. Você é louco, você fez maravilhas aqui. Pessoal da produção, Anderson, o Léo, o Renan. Renan, muito obrigado. A Keila, minha cunhada, a Lu, meu cunhado, o Eduardo, o Duda também, o Léo, minha cunhada Cris Bento, que ajudou pra cacete também, minha mulher, que não tem o que falar da minha mulher, não tem o que falar. Quem achar que é clichê que eu tô mentindo, tô fazendo média, azar os seus. Minha mulher, não tem o que falar da minha mulher. E a todos vocês, a Rede Brasil, todos os funcionários da Rede Brasil, todos vocês que estão aqui, muito obrigado. Vamos fazer a saideira. A todos os patrocínios. Dá para fazer mais uma dos patrocínios? Dá para fazer, né? Vamos falar ó, aos patrocínios, ao Valetão, a Nina. É que eu... Como que é? Esqueci. Keila, fala pro pessoal aí, vai. Não vou nem sair daqui. Você fala, vai. Ai, gente, já vai acabar. Fala dos, fala, que triste. É, eu também não queria não, mas vai ter que acabar. Fala dos patrocínios aí pra galera. Vou falar pra vocês pela última vez, tá bom? E a gente se encontra na próxima live. Valetão Pneus. Vocês vão procurar a Núbia. Ela é a gerente da loja. Ela vai atender vocês super bem. Vai indicar as promoções. Queria interromper aqui, eu esqueci de falar. A Núbia, que é a gerente do Valetão, ela falou assim, que quem... Eu vou falar logo no final da live, agora que eu lembrei. Mas, ó, gente, ó, vocês que estão aqui acompanhando a gente até o final, quem tirar print agora. Tira um print ou tira uma foto. Assistindo a gente aqui, vai ter mais uma música ainda, a saideira dá tempo, hein? Vai ganhar o balanceamento e o alinhamento a R$70. É 120 lá, completo. Os quatro pneus. Vai ser a R$70. Então, assim, vocês agora vão lá, tiram uma foto mostrando que está assistindo a live. Vocês vão chegar lá no Valetão e mostrar que estavam aqui com a gente. E vai ser R$70 o valor do alinhamento e balanceamento para vocês. Beleza? Tá vendo? Eu falei das promoções. É, era para eu ter falado antes aí, é que eu esqueci. Era para ter falado antes, mas agora tá valendo. É só vocês falar que assistiram na live que tá valendo, tá bom? Não, não é só falar, não. É, tem que ter uma prova lá. É, exatamente. E também não é só essa promoção. A gente tem diversas outras promoções para vocês aproveitarem lá, tá bom? Na próxima live vai ter a Fisk. Quem mais que vai ter? Fisk, Colégio de Itaquá, quem mais? O que mais? A financeira, Carpecred, né? A Carpecred vai estar na próxima live aí, então, ó. Galera, acompanha a gente aí. Fisk. A Fisk, não, sim, a Fisk. Colégio Itaquá. Gente, ó, inglês é isso aí. E espanhol é Fisk. Não dá pra esquecer. Fix. Toda vez você fala, para. Fisk. Vamos lá.
É ND Fashion Hair, é a Nina, o Salão da Nina. Ela tem pacotes mensais para vocês ficarem lá maravilhosas. O Botecão 40 Graus, que manda comida nordestina aí na sua casa. Tá? Eu vou passar novamente o número deles, é 96327-1505. Chamem ele lá no zap, peçam a comida de vocês. Vão ficar gorda, que nem eu tô aqui também, mas tá normal. É, Valquíria Jardins, ela fica na região de Mogi das Cruzes. Tá, vão lá conhecer o espaço dela. Ela é especialista em loira, mas ela atende também todos os públicos, tá bom? E a Barracas RL, né, esse patrocinador incrível, que faz todos os artigos de barracas de feira, fruta, legumes, pastel, hortifruti, tudo que vocês precisarem para a feira em geral, podem falar com eles que eles vão estar atendendo vocês, tá bom? E agradecer também a galera da cobrança, pessoal do Sul, pessoal das concorrentes aí. Alô, que meu Rio Grande do Sul! São concorrentes, mas assistiram a gente, acompanharam, então tá valendo. A gente fica na concorrência só lá no ranking, aqui tá todo mundo junto, tá bom, galera? Muito obrigada, eu vou morrer de saudade até a próxima live. A Lu também, mais conhecida como Marília Mendonça. Estaremos sempre juntas aí nas próximas, tá bom? Muito obrigada a todos, gente. Marília Mendonça de Itaquá. Ó, oh, dá pra fazer mais duas músicas? Dá? Só mais duas? Dá pra fazer? Ô, oh, Cris, pega o violão aí, faz o Amado Batista, coloca o capo na primeira casa lá, aquela lá do cabaré, vai. Porque, não, é sério, agora que eu tô vendo aqui, ó, subiu um monte de comentário do Nando Gorilão, meu irmão, e ele quer que toque essa música pra mulher dele, que é a Zanza. Tem como tocar? Sobe mais um tom, sobe meio tom aí. Aí? Não, eu tive o amor, é. Eu tive o amor. Segura, Zanza. Amor tão bonito, daqueles que matam, com sabor de saudade. Meu ex-amor, tem coisas que a gente não esquece, mas você não merece tanta dor. Foi bonito demais, mas eu estou sozinho. Foi rico de amor e hoje estou tão só. Segura Christian Reis na viola, vai. Eu tive o amor, amor tão bonito, daqueles que matam com sabor de saudade. O meu ex-amor, tem coisas que a gente não esquece, mas você não merece tanta dor. Foi bonito demais, mas eu estou sozinho. Fui rico de amor e hoje estou tão só. Chama a saideira aí, vai. Galera, muito obrigado. Essa saideira pra vocês. Começando no Baião. Vamos continuar no Baião, vai. Outro! Muito obrigado a todos vocês que estavam aqui. A live até agora, que compartilhou, que se inscreveu. Muito obrigado, viu? Na bruma leve das paixões que vem de dentro, tu vem chegando pra brincar no meu quintal. No teu cavalo, peito no cabelo ao vento, e o sol parando nossas roupas no varal. Na bruma leve das paixões que vem de dentro,
Tu vem chegando pra brincar no meu quintal. No teu cavalo, peito no cabelo ao vento. E o sol parando nossas roupas no varal. Tu vens, tu vens. Eu já escuto os seus sinais. Tu vens, tu vens. Eu já escuto os seus sinais. A voz do anjo sussurrou no meu ouvido. Eu não duvido, já escuto. Tio Vaguinho, essa é pra você, rapaz. Que tu virias numa manhã de domingo. Eu te anuncio nos sinos das catedrais. Tu vens, tu vens. Eu já escuto os teus sinais. Tu vens. Eu já escuto os seus sinais. Gente, muito obrigado. Até a próxima. Valeu! Tamo junto! Meus patrocinadores, é nóis. Tamo junto. Até a próxima. Ter um grande amor não é juntos pra sempre. A felicidade nem sempre está presente. Coisas boas se transformam em despedidas. Vai levando a gente pra um beco sem